Gerald, que pena. Fiquei torcendo para você não testemunhar isso. Cadê a Ciri? Aqui perto. Olha só. Cale a boca. Já ouvi merda o suficiente de você. Saque sua arma e vamos acabar com isso. Você acha que estou disposto a te poupar? Acho que você não atacará um homem desarmado. Eu não teria tanta certeza. Estou de mau humor. Não sou seu inimigo. Estou apenas ajudando Ciri. Não acredito em você. Não posso. Não depois de tudo o que aconteceu. Você acredita em mim? O Avalak está falando a verdade. Pedi para ele me ajudar a abrir a torre, porque vou entrar nela. Por que você faria isso? A caçada selvagem foi derrotada. Mas a geada branca não foi. As profecias são verdadeiras. Vi mundos assolados pelo gelo. Sei o que te espera. Apenas o sangue ancestral pode impedir a geada branca. Só eu posso impedi-la. Você não tem que fazer esse sacrifício. Você está errado. A geada branca é inevitável. Ela virá e congelará os mundos um após o outro, extinguindo toda a vida. Somente eu posso deter a destruição. Pensei muito sobre isso e tomei a minha decisão. Deve haver outro jeito. O que você saberia sobre salvar o mundo, bobo? Você é apenas um bruxo. Esta é a minha história, não a sua. Deve me deixar terminar de contá-la. Não faça isso comigo, por favor. Agora não. Geralt, acredite em mim. Uma taverna, vinho envelhecido, nossas botas secando ao lado do fogo. Nada me deixaria mais feliz. Mas não posso. Preciso tentar. Por você, Jen, Triss, por todo mundo. Fique na torcida.
lobisomem. Quem é você? Sabe quem eu sou e por que estou aqui. Eu sei. Não precisa. Não sou mais uma ameaça. Eu passo fome, pois o pântano está envenenado. Não tenho forças para caçar humanos. A Moira o chamou? Nos meus sonhos. Eu já tive sonhos de lobo. Agora sonho com fome, dor e sangue. Onde ela está? Aqui. No pântano. Não há outro jeito? Há um. Encontre a Moira. Leve-me pelo pântano até ela. E então? Então veremos. Ah, a Moira. O que ela lhe fez? Ela roubou o medalhão da minha filha. Se posso perguntar, por que o risco? A Moira lutará. Como uma fera ferida, ela lutará. Ela pode aleijá-lo ou até matá-lo. Encontre um novo pingente para a garota. A sua dor passará com o tempo. Não. A minha filha está morta. Vá. Qual é o seu nome, lobisomem? Beren. Leve-me até a Moira, Beren. Tem um covil de lobos por perto. Com filhotes dentro. Leve-os para fora do pântano. Eles não sobreviverão aqui. Ou vão se tornar algo. Eu sinto um lobo. E homens. Quantos? 10, não mais que isso. Fique fora disso. O que está fazendo aqui? Uma loba está caçando há uns dias. Ela matou uma vaca e feriu um homem. Então montamos armadilhas. A fera idiota foi direto nesta. Quando ela cansar, vamos mandar os cães para cima dela e pegar uma loba. O que aconteceu com a sua orelha? O que importa? Não é da sua conta, caralho! Solte a loba. Não está enfraquecida. Ela está furiosa. Sabe que vai morrer, mas ainda não aceitou. Se mandem daqui. O quê? Você é besta? A fera matou o nosso gato e vai continuar caçando. Maldito animal. Ela é o inimigo, porra. É ela ou nós? Concordo plenamente. Vamos esbolá-lo, seu desgraçado! Todo mundo junto! Agora! Thank you.
tenho tempo. Não vai sobreviver sozinho. Leve-me até a Moira. Ela está perto. Está aqui em algum lugar. Volte para os seus sonhos de lobo, Beren. Salve o filhote. Vá embora, para longe. Encontre uma loba bonita e viva. Deixe-me ajudar. Não. Lembre-se, ela vai lutar como uma fera ferida. Ela pode matá-lo. Eu sei. Agora vá. Paciência, irmãs. Posso senti-lo. Ele vem. Vocês ainda terão a alma dele, vocês. E vocês se deliciarão com ele. Em breve, irmãs. Muito em breve. Mostre-se. Sinto a sua dor. Eu vejo o seu medo. Olha ao seu redor. Sente o ódio delas? Você matou as suas irmãs por um punhado de moedas. Elas querem vê-lo sofrer enquanto perde as suas garras, lobo. As profecias não mentem. Você não pode sobreviver a isso. Zirael está morta. Não resta nada além de um corpo gelado em uma selva fria. E está com medo. Você sente medo? Está mentindo. Eu não sinto mais nada. Você mudou? Você sofre? Você busca a morte, eu sinto. Conheço o cheiro do hálito de um suicida. Os presságios não mentem. Aquela vadiazinha, consegue maldito dela. Ela matou as minhas irmãs. Estou só. A culpa é sua. Estourou? O desespero deixará como vermes a um cadáver. A sua carne é curada com toxinas. Doce pela dor. Você precisa morrer. Fique fora disso. Você mudou? E agora, seu lixo? Deseja morrer, bruxo? Deseja acabar com seu sofrimento?